Fala, família MPP! Uma boa tarde a todos. Eu sou o professor Marcão e seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda a mais uma correção do Quiz MPP. Esse é um quadro do Matemática para Passar que nós criamos com muito carinho para interagir com vocês. Marcão! Como é que funciona? Pô, eu quero participar, eu quero resolver as questões. Pô, como é que funciona essa parada aí? Passa a visão aí para a gente. Vamos lá, família. Então, se liga na parada. Vamos lá. Toda segunda e quarta nós publicamos uma questão, né? Geralmente de um assunto, né? Que cai aí, né? Assuntos, né? Recorrentes aí da maioria dos concursos. Então, A gente escolhe uma questão aí, um tema legal e publica nas nossas redes sociais, né? Nós publicamos das nossas redes sociais, toda segunda e quarta. E terça e quinta, rola a correção. Tudo aqui no nosso canal no YouTube. Então já aproveita aí se você ainda não está inscrito, inscreva-se no nosso canal. É só você clicar aqui em algum lugar aqui embaixo, no botãozinho vermelho. É só você clicar e fazer aí a sua inscrição. Inscreva-se no nosso canal também e claro, né? Siga-nos nas nossas redes sociais para você ficar por dentro de toda a nossa programação, não apenas do quiz MPP, mas das aulas, né? Semanalmente, né, aqui no nosso canal, sempre no nosso canal, tem várias aulas aqui para você assistir. Legal? Então, família, recadinho dado, tudo lindo. Caneta e papel na mão, sorrisão no rosto e simbora. Vamos lá. Vamos a correção do quiz MPP tá aí ó tabela verdade nunca foi tão fácil então vamos lá família sem lero-lero questãozinha na tela e simbora vamos lá como é que funciona o método MPP família vamos lá o método MPP ele tem como base três técnicas né são as três técnicas né, que regem a nossa metodologia de ensino. A primeira técnica, você aprende a interpretar. Né? A primeira técnica é o método dos 50. Então, com a primeira técnica, você aprende que é interpretar as questões. E, sendo muito sincero, interpretando a questão de forma correta, você já tem aí, cara, metade do exercício. Por isso que o nome é método dos 50. Ah, Marcão, pô, beleza, eu já sei interpretar agora eu quero aprender a resolver calma agoniado aí entra a segunda técnica do método né é um processo interpretou resolve né então com a segunda técnica do método mpp que é a técnica R você aprende a resolver as questões você aprende a forma correta de se resolver né determinado tipo de exercício qual macete você deve utilizar enfim para você realmente ficar na frente da concorrência então a segunda técnica, que é a técnica R. Você aprende a resolver as questões. Legal? O que que significa o R? Estudar, revisar e exercitar. Ó, estudar, revisar e exercitar. Então é um processo. Legal? Então com a segunda técnica você aprende a resolver. E a terceira técnica é a prática, né? Não adianta nada você interpretar e resolver se você não tiver prática, né? Uma coisa né? vai complementando a outra. Né? Para resolver, para você pegar aquela manha ali, você precisa de treinamento, você precisa de prática. Aí que entra a terceira técnica do método, que é a técnica 20-80. Né? No nosso curso, funciona assim, né? essa é a nossa essência. Por isso que nós né, somos né, diferentes. Né? Exatamente, por isso que o método é diferenciado. O que, que significa 20-80? 20% de teoria e o 80% de exercício. É assim que funciona no nosso curso. Por isso que você detona, por isso que você gabarita as provas. Né? É aquela teoria, né? resumindo a parada, aquela teoria né? que você precisa. A gente não fica naquele blá, blá, blá. né o papo reto. É isso aqui que você precisa para acertar as questões na prova. Por isso que aqui tem resultado, por isso que aqui a vitória é certa. Legal? Agora, vamos aplicar um pouquinho dessa técnica nessa questão. Vamos lá. Primeira coisa que você tem que fazer no exercício, vamos lá, é interpretar. E para interpretar, nós utilizamos a primeira técnica do método MPP, que é o método, ó, que é o método 250. Legal? E o método 250 funciona assim, ó, repete aí na sua casa, sublinhar para interpretar. Vamos lá. Sublinhar para interpretar. Método 250 neles. Começando aqui a brincadeira, vamos lá. Se A e B são proposições simples, falsas, então o valor lógico da proposição tal, tal, tal será. Então, família, interpretando aqui a questão, ficou muito claro para a gente que é um probleminha sobre tabela verdade. É um probleminha sobre tabela verdade, né? Um probleminha de tabuada lógica. Como é que eu sei que é um probleminha de tabuada lógica? Pela estrutura da questão, né? Ele está falando aqui, ó, de proposições simples, né? Ele está falando que as proposições simples são falsas e está pedindo o valor lógico dessa estrutura aqui, ó. A ou B, então A e B. Então, sempre que ele pedir o valor lógico, cara, é um probleminha de tabela verdade. Resumindo, né? Pediu o valor lógico, cara, é um probleminha de tabela verdade. Legal, já identifiquei, já sei qual é o assunto. Né? E no Matemática para passar, funciona assim, ó. interpretou, resolve. Para resolver, entra aí a segunda técnica, que é a técnica R. Então a técnica R você vai aprender a forma correta de se resolver né, esse tipo de questão. E qual seria a forma correta de se resolver esse tipo de questão? A tabuada. Né? Você tem que saber a tabuada lógica dos conectivos. Então, para resolver essa questão, você tem que saber o quê? A tabuada lógica dois conectivos, né? Aqui é igual a matemática, né? É uma conta, né? É uma conta. Eu sempre brinco com aluno, né? Com os alunos, né? É uma continha. Só que aqui é mais fácil que na matemática. Por quê? Porque aqui só tem dois resultados possíveis. Ou é verdadeiro ou é falso. Legal? Então vamos lá. Tá aqui a estrutura lógica. Tá aqui a nossa estrutura. E agora a gente vai fazer essa conta aqui. Isso aqui é um cálculo, né? A gente vai fazer aqui um cálculo sentencial baseado na tabuada de cada conectivo. Ó. Primeiro, vamos resolver aqui o parênteses, ó. Quem é o vizinho, né? O V é o O. O V representa o O, conectivo O. O que que diz a tabuada do O, né? Aí você tem que lembrar da tabuada. Vou colocar aqui, ó, tabuada do O, ó. tudo F da F caso contrário da V então o aluno para resolver ele tem que saber a tabuada do F da F caso contrário da V aí você vai fazer aqui a continha ó. o A é falso e o B é falso Não é isso o probleminha deu essa informação aqui para gente baseado nisso eu vou executar aqui a missão. Ó. Falso com falso no ou vai dar falso. Por quê? Olha lá a tabuada. Tudo F dá F. Então, falso com falso vai dar falso. Agora, vamos lá. Outro parênteses. Está aqui, ó. O outro parênteses é o chapéuzinho. O chapéuzinho representa o E. O conectivo E. O que, que diz a tabuada do E? Olha. Método MPP, ó, tudo V dá V. Caso contrário, dá F. Aí eu vou fazer lá o cálculo. O A é falso e o B é falso. Falso com falso no E vai dar falso. Por que, que vai dar falso? Porque só dá verdadeiro quando tudo é verdadeiro. Então qualquer outra combinação é falso. Então falso com falso vai dar falso. Agora para dar o fatality Quem vai dar o resultado final é a setinha. Vamos lá, a setinha representa qual conectivo lógico? Coloca aí para mim no bate-papo. A setinha representa qual conectivo lógico? Vamos lá. Vou dar um tempinho aí para você. Qual é o conectivo que a setinha representa? Por Marcão. A setinha representa o se então. O que, que diz a tabuada do C, então? V com F dá F. Caso contrário, dá V. V com F dá F. Caso contrário, dá V. É, só tem um caso que dá falso, né? É o V com F, né? É a Vera Fischer. Ó, Vera Fischer é falsa. Então, como é que funciona aqui o macete? Apareceu a Vera Fischer... Apareceu. Então o resultado é falso. Não apareceu a Vera Fischer, o resultado é verdadeiro. Aí eu vou olhar aqui, ó. Falso com falso no centão. então. Por falso com falso no centão, então, com certeza vai dar verdadeiro. Por que, que vai dar verdadeiro? Porque não apareceu ver V com F. Não apareceu a Vera Fischer. Então, não apareceu a Vera Fischer, o resultado é o quê? Verdadeiro, olhando ali as opções, qual seria o nosso gabarito? Letra C, marco o V da vitória e vai ser feliz. E aí, gostaram, né? Gostaram dessa questão? Gostaram da explicação? Sim ou não? Coloca aí no bate-papo, né? Se você realmente gostou da explicação e quer aprender mais macetes, né? Iguais a esse, né, realmente se aprimorar para você arrebentar na hora da prova e ficar na frente de 95% dos concorrentes, cara, entre agora mesmo para o nosso grupo do WhatsApp. Por quê? Porque quinta-feira, vou até olhar aqui na agenda: quinta-feira, quinta-feira, dia 18, não, dia 25. Né? Sem essa agora, a outra, no dia 25 de agosto, quinta-feira, dia 25 de agosto, vou colocar aqui, ó, 25 do 8. Sem cessa quinta, a próxima, 25 de 8. Vamos abrir as inscrições, as matrículas do nosso curso. Matemática. Turbinada. Turbinada. 2.0. E como é que funciona esse curso? Né? Com um único investimento, você vai poder se preparar para vários concursos. Tá? Ah, Marcão, vou fazer NSS. Vai ter lá um módulo para você estudar para o NSS. Ah, Marcão, vou fazer Caixa Econômica Banco do Brasil. Vai ter um curso completo de matemática financeira para você estudar para a Caixa Econômica e para o Banco do Brasil. Ah, Marcão, quero fazer o MP São Paulo. Vai ter um direcionamento, vai ter um curso lá para você estudar para o MP São Paulo. Então, família, com um único investimento você vai poder estudar para vários concursos. É isso mesmo. E vai aprender vários macetes iguais aí. Se o legal. Né, que aluno do nosso curso Turbinada 2.0, nós montamos, né, para quem é aluno, nós montamos uma rota de estudos personalizada né, para cada aluno de acordo com o edital. Né? Ah, Marcão, vou fazer né, o NSS. Você vai mandar lá pelo e-mail. Né, você vai ter acesso ao e-mail, você vai mandar pelo e-mail o seu edital e a gente vai criar ali para você uma rota de estudos personalizada. Né? Ah, Marcão, vou fazer PM Pernambuco. Vai montar uma rota de estudos para você da PM Pernambuco e assim sucessivamente. Né? Aí vai de acordo com a necessidade de cada aluno. Então não perca essa oportunidade. Entre para o Grupo VIP, porque vai rolar um desconto insano. É isso aí: um desconto insano no Grupo VIP. Né? E essa venda ela só será feita pelo WhatsApp. Legal? Então, se você tem interesse de estudar com a gente e estava esperando aí um desconto, cara, entre para o grupo VIP. Dia 25 do 8, vai rolar essa promoção e você vai ter uma grande oportunidade de estudar com a gente. Você não tem noção do desconto. Você não tem noção do desconto. Ah, Marcão, quanto é que é? Cara, entra aí no grupo que a gente vai se comunicando por lá. A gente não quer quantidade, a gente quer qualidade. Tá? Por isso que as vagas são limitadas e a venda só é feita pelo WhatsApp, porque só tem ali pessoas interessadas. Ah, Marcão, não quero? Então, cara, não precisa entrar no grupo, tranquilo. Né? Não é o seu momento ainda, beleza? Só entra no grupo se você estiver interessado, porque vai ser uma grande oportunidade. Né? A gente já sabe a gente está dando informações aí já em várias aulas que são mais de 300 mil vagas né de concursos aí são várias oportunidades esse ano ano que vem e cara você passando né sendo aprovado é o que a gente sempre fala você vai poder dar uma qualidade de vida melhor para você para sua família né? pagar um plano de saúde ter aí o sonho da casa própria e cara é isso você só vai conseguir isso através da educação estudando tá? então tá aí a oportunidade é marcar um desconto, não sei o que, tá aí. A gente não dá desconto, são momentos né, raros que a gente abre essa exceção e aproveite, né? Porque a gente não sabe quando isso vai acontecer novamente, legal? Então, só clicar aí, ó. O Júnior tá colocando aí no chat o link do grupo, é só você olhar aí o link, clicar e entrar. Também colocamos aqui na descrição do vídeo, você que está assistindo depois também tá aqui na descrição do vídeo. Claro, né? E claro. Cara, você gostou da dica? Gostou aí dessa questão? Deixa aí o seu likezinho, né? Deixa aí o seu likezinho. Deixa o seu likezinho aí. E, cara, enche aí esse vídeo de comentários. Porque quanto mais likes, quanto mais comentários tem o vídeo, né? O YouTube vai ranqueando, né? O nosso conteúdo e vai distribuindo aí para mais pessoas. Assim a gente pode ajudar né? mais pessoas. Beleza? E antes de encerrar, cara, vai lá e me segue, né? Lá na minha rede social, no meu Instagram, Marcão MPP. Quer trocar uma ideia? Tá, né? Tá desanimado, né? Quer bater um papo, quer abrir o seu coração? Vai lá, a gente conversa, porque na vida é assim, né? Conversando a gente se entende, beleza? Então, família, é isso aí. Muito obrigado. E, cara, insista, persista e não desista. Matemática aqui, é ó, para passar. Valeu, família. Um abraço. Tamo junto. Valeu.